Hoje estamos aqui com uma Spin 2013-14, né? Reclamação do cliente: Jefferson, meu carro está fazendo um barulho no motor. Até que ele parece que ele procurou um amigo meu que mexe com suspensão aqui próximo. Eles desconfiaram do barulho. Pô, vamos procurar, trouxeram aqui para mim. Eu dei uma volta com eles, estava até desconfiado, alguma coisa em transmissão. Eu acabei andando no carro e falei: ó, o barulho está parecendo alguma coisa no motor, tá? Deixou o veículo aqui e ele me relatou que ele trocou a correia dentada, né? Aí ele percebeu que o carro ficou meio xoxo. Retornou no profissional que trocou a correia dentada. Regularizou, mas o carro continuou xoxo. Mas isso já tem 8 meses. Aí, agora, mais ou menos uns 10 dias, começou a fazer esse barulho que eu vou mostrar aqui pra vocês. Tá? Então começou a fazer um barulho, a correia dentada é nova, ele falou que trocou. Mas percebeu que depois que trocou a correia, o carro perdeu performance, não está do mesmo jeito. Tá? Eu vou funcionar o carro, eu vou mostrar o barulho que o carro está apresentando. Não me ande com barulho no motor. Pode ser uma coisa simples, mas pode ser uma coisa grave. Isso pode danificar o seu carro e fazer você capitalizar um bom dinheiro. Qualquer barulho, procure o seu profissional de confiança, né? Perto da sua casa deve ter um bom profissional e olhe, pede para ele verificar. Tá? Eu vou funcionar o carro, vou mostrar para vocês o barulho. Vamos descobrir de onde que é o barulho e qual a manutenção que nós vamos ter que aplicar nesse carro para eliminar esse barulho. Beleza? Vamos pro vídeo. Pessoal, vou mostrar para vocês o barulho que está fazendo aqui no motor da Spin, tá? Verifiquei aqui as correias de acessórios, né? Eu vou pedir pro Pedro funcionar, dar uma acelerada ali. Presta atenção. Acelera aí, Pedro. Vai. Tá bom, vou parar. Desliga o carro. Pessoal, que barulho feio, hein? O barulho tá dando a impressão que é aqui dentro, hein? Tá? Vou dar uma olhada aí nessa correia de acessórios, mas a probabilidade de ter um problema aqui dentro é muito grande, hein? Vocês viram o barulho forte que tá dando? Vamos ver o que tá acontecendo nesse cara aí. A gente tem que descobrir de onde é o barulho e o procedimento que vai tomar nessa espinha aí. Pessoal, tirei a correia de acessórios para a gente poder avaliar, né? O barulho persiste. Desliguei a correia, tá sem as correias aqui dos acessórios, né? Dá uma aceleradinha de leve. Beleza? Tá bom, pode desligar. O barulho tá forte, hein? Vamos continuar investigando aí. Pessoal, olha o barulho do carro. Daniela, funciona o carro aí. Olha a correia. Beleza, pode desligar. Vocês viram o barulho aí? Essa correia dentada foi trocada, parece que tem 8 meses. O cliente reclamou que o carro tinha ficado meio xoxo, né? Olha só como é que tá a correia aqui. Ó. Solta. Ó. Complicado, hein? Passar pro cliente aqui nós vamos ter que desmontar, tá? Ó. Barulho do carro aqui, ó. Só desmontamos aqui para avaliar, né? O carro em si tá no ponto, ó. Vocês estão vendo? Aqui tá a marca da polia, tá batendo aqui em cima, correto, na letra correspondente correta para esse motor, tá? Aqui embaixo também. Tá no ponto, ok? No ponto o carro tá, não montaram fora de ponto não, tá? Só que, ó, o barulho aqui, ó, tá vendo? Ó,
correia solta, tá? E fora muita contaminação, né? Muita sujeira. Vocês estão vendo aqui, ó? Ó. Sujou bastante, né? Isso aqui a gente vai dar um talento, tá? Polir aqui também, ó. Não é? Vai ser tudo limpo, tá? Aqui a correia ficou frouxa, por isso que ela tava fazendo esse barulho aí. Agora vamos desmontar ela, trocar essa correia aí de novo, trocar esse tensionador, ver o que mais a gente vai precisar substituir para ficar tudo bonitinho aí. Pessoal, desmontamos aqui, dá uma olhada na folga da bomba d'água. Vamos ver se eu consigo gravar aqui para vocês verem. Olha isso aqui, ó. Estão vendo? Ó a batidinha que tá dando, ó a folga no eixo. Tá vendo a folga aí? Essa folga não pode ter, né? Então a bomba d'água aqui também tá com folga, tá? Vamos substituir ela. Esse retentor aqui, ó, tá sujo. Quando começa a grudar sujeira assim, é porque tá com vazamento de óleo. Não sei se trocar esse retentor quando substituir a correia dentada, mas o correto aqui, já vamos trocar esse retentor e da árvore de manivelas lá embaixo, do virabrequim. Trocar aquele retentor, já vamos trocar esse e vamos substituir essa bomba d'água aí, porque a bichinha aqui tá com uma pequena folga, né? Tá vendo a folga aí? Essa folga não pode ter, tá? Vamos já trocar a bomba d'água, os retentores, juntamente com as correias e rolamentos. Pessoal, às vezes a gente chega aqui, vai remover essas engrenagens, elas estão meio coladas. Ou a gente olha, os dentes estão meio marcados, porque os caras metem a chave de fenda aqui por trás e força, né? Que nem um ugro. E o certo é, ó, saquinha pega certinho ali, ó, né? Aí, ó, a gente só vai tirando aqui com o saco, ó, não faz força nenhuma, não machuca a engrenagem, tá? Aí, ó. Tá vendo? Com ferramenta a gente não danifica os componentes do carro, né? Ó. Já saiu, tá livre. Tá bom? O saca pega certinho ali, a gente deixa o parafuso ali no meio. E remove a engrenagem aqui da árvore de manivelas. Ó, saiu fácil, fácil, fácil. Vendo? Correto? Sem machucar a engrenagem. Pessoal, e tem gente que fala que é bobeira tirar para fazer limpeza, né? Dá uma olhadinha na engrenagem aqui desse comando. A parte aqui que eu já limpei e a parte que não tá limpa. Olha aqui, ó. Estão vendo? Olha aí, ó. Parte limpa e a parte não limpa. Olha isso. Vocês estão vendo? Pessoal, isso aqui é ferrugem. Olha aí, ó. Agora imagina eu montar a correia dentada nova nisso aqui, ó. Qual vai ser o tempo de durabilidade dela? Hã? Como que ela vai ter uma vida longa numa polia toda contaminada dessa? Isso aqui é ferrugem, tá? Pode até, no vídeo aí não dá pra vocês ver direito, uma polia aqui tá enferrujada, olha isso, né? Olha aí, ó. Isso aqui é puro ferrugem, ó. A gente não pode montar, né? Tem que dar aquele talento, né? Principalmente na área de atrito, né? Aqui nós estamos falando onde não tem contato com a correia. Certo? Aqui, ó, não tem contato com a correia.
tá? Mas, ó como tá os dentes aí. Aqui nós temos, ó. Aqui nós temos contato com a correia. Olha aí como é que tá. E se eu não limpo? Vou montando no meio de... Tem cara que monta no meio da poeira, da sujeira, né? Ó, aqui eu limpei. Olha aqui aonde a correia vai ter o atrito, ó. Onde ela vai passar. Olha só. Aqui ela vai passar tranquilo, né? Ó. Limpo. E não limpo. Olha aí. Olha como tá esses dentes aí. Resumindo, põe a correia aqui, certamente, vocês vê essas correias que estouram, esses dentes que sepa aí da correia, por isso tem que analisar bem a polia, se ela estiver toda ok, tem que fazer a limpeza, tem que fazer a descontaminação dela, tá? Não pode montar ela desse jeito aqui. Pessoal, nós já limpamos as capas, né? A gente lava as capas, né? Retira fora, limpamos a frente do motor, tá? Demos um talento aqui na engrenagem, né? Toda limpa, né? Esse jogo de vela nós vamos substituir, né? Olha como tá o eletrodo aí, ó, tá? Vamos trocar o jogo de vela, orientamos o cliente já a trocar o jogo de vela. Ele nos forneceu as peças, né? Todas as peças que tá aqui foi o cliente que quis fornecer sem problema. Ele forneceu, né? Nos trouxe a água, nos trouxe o aditivo, porque nós estamos trocando a bomba d'água, tá? Ele também nos trouxe a bomba d'água. Vamos colocar uma bomba d'água nova. Cabe vela novo, porque a vela tá gasta, vamos trocar cabe vela. Correia dentada e a correia de acessórios. Os dois retentorzinhos ali, para não dar vazamento no futuro, né? Esse cara aqui, ó, essencial. Esse aqui é o parafuso do tensionador da correia dentada, tá? Toda vez tem que trocar. Eu vou colocar um parafuso novo agora e vou dar atenção, né? Eu vou dar o torque recomendado pelo fabricante. Eu torqueando dentro do que o fabricante manda, o próximo profissional que for tirar não vai se lascar, não vai se ferrar, né? E a hora que ele soltar, ele vai substituir de novo. Tem cara que não troca, desgasta aqui, ó, interno onde encaixa a chave, depois aperta demais, na hora que o cara vai soltar, se lasca. Então, um ciclo positivo para reparador. Parafuso novo, põe o torque recomendado e na próxima vai ter que substituir de novo. Aí, toda vez que for tirar, não vai ter dor de cabeça, tá? Tensionador, né? Um dos rolamentos de acessórios, tá? O outro, o cliente vai nos fornecer ainda. Tá faltando um, ele foi lá pegar. A engrenagem, tá? Essa engrenagem aqui, ó, eu vou colocar nova, por quê? Vocês estão vendo aqui, ó, isso aqui a gente remove com a ferramenta, né? A gente tem um saquinho, tem esse cara aqui, ó, né? Que ele pega aqui certinho e não danifica a engrenagem, né? Olha aqui, ó, trocar essa correia dentada tem 8 meses, né? Meter a chave de fenda, machucar aqui a engrenagem, marcaram lá a bomba de óleo. Vocês estão vendo aqui, ó? Ó. Aqui, ó, tá marcado, ó. Aqui, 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 né? Isso é aqueles serviços de qualidade, né? Velocidade, produção, né? Olha aí. Não tem jeito, né? Correto aqui é trocar essa engrenagem. Se o cara tivesse usado o saca, que nem eu usei, né? Isso não acontece, olha aí. Isso é a marca de chave de fenda, vocês estão vendo? Isso é a marca de chave... O saca não, o saca pega direitinho aqui, né? Saca, você põe ele aqui, ó. Ele tira certinho, vocês estão vendo? Ele pega aqui certinho, né? Agora, quando é com a chave de fenda, acontece isso mesmo. Ó. Tá vendo? Bem na região de cima, né? Os caras vêm com a chave de fenda aqui, ó, plau, plau, faz força. Você põe o saco aqui, ó, tira normalzinho, tá? Então, vamos colocar essa engrenagem nova, né? E só estamos esperando agora um rolamento da correia de acessórios. O resto já está tudo aqui para a gente poder montar. Bomba d'água nova, aditivo, foi o cliente que forneceu também, né?
Ele que forneceu essa bomba d'água, tá? Aqui já está tudo limpo, já está tudo descontaminado, tá? Aqui também a gente já deu um talento aqui nesse cara. Vamos acabar de fazer um acabamento aqui, mas está bem limpo, já deu um talento ali na bomba d'água, né? Aqui na frente do motor. Olha aí, ó. Vocês estão vendo aí as marcas da chave de fenda? Essas são as marcas da chave de fenda, tá vendo? Né? Ó. Ou não, eu botei o saquinho aqui bonitinho, ele plop, sai sem forçar nada, né? Agora o cara vem com a chave de fenda, vem detonando tudo, né? Só comprar um saquinho simples, né? Isso aí não acontece, tá? É lógico. Quando o cara tá querendo fazer serviço rápido, né? Tá com pressa, aí pode acontecer isso daí, ó. Vocês estão vendo? Olha as marcas de chave de fenda aí. Compra um saquinho pequenininho. Essa engrenagem às vezes é meio ruim de sair mesmo. Você põe um saquinho ali, ó. Deixa o parafuso ali, o saca vem, plop, tira sem fazer força, sem machucar, sem nada. Tá? Aí analisa. Se a engrenagem estiver com os dentes legal, deixa a mesma. Se não tiver, tem que substituir. É componente que não tem jeito. Beleza? Vamos montar aqui, vou botar no ponto. Tensionar tudo direitinho. Quando tiver montado, eu vou mostrar pra vocês. Já está tudo montadinho, pessoal, já montei, já está no sincronismo, tudo torqueado, tá? Nunca aperte demais essas capas traseiras, tá aqui é só 12 newtons, tá? Outra coisa, aqui está tudo torqueado, bomba d'água foi torqueada, o tensor, uma coisa muito importante, além de deixar no ponto de sincronismo correto, vocês estão vendo as marcas aqui, ó, a marca batendo aqui e batendo aqui embaixo, né? Olha lá, certinho, né? Tá vendo esse cara aí, ó? Parafuso novo e a tensão, o torque correto. Dá a tensão aí na correia. Tensionou a correia, deixou a correia tensionada na sua tensão correta. Vocês lembram como é que ela tava? Ó, agora tá com a sua tensão legal, né? Certinho, ó, né? Se tiver tensionada certinha, dá o torque ali naquele tensor. Não pode passar de 23 newtons, tá? Botou parafuso novo e torqueou com 23 newtons, torqueou com 23, sem problema. O próximo que for desmontar não vai sofrer. Parafuso novo, torque recomendado, não danifica nada. Agora aqui, ó, vocês estão vendo? Tá tudo limpo, né? Olha aí. Tudo limpo, tudo descontaminado, né? Agora é acabar de fechar tudo aqui, colocar a correia de acessórios. Tá? E funcionar o bichão. Bom, já montamos tudo. Correia de acessórios nova no lugar. A frente do motor aqui tudo torqueado como manda o fabricante. Vela nova, jogo de cabo, vela torqueada, tudo torqueadinho, né? Tudo pronto, já foi feito o acabamento. Parou o barulho. Vou acelerar para vocês verem. Vocês lembram que antigamente a gente acelerava? Fazia aquele barulho. Era o quê? A correia dentada batendo aqui na capa, na sua capa, né? A correia dentada estava solta, ficava batendo aqui na capa da correia dentada, né? Correndo o risco aí de danificar a correia, né? Vocês querem ver? Acelera aí. Beleza! Sem barulho, problema resolvido. Bom, pessoal, tá aí, mais um caso resolvido. No caso dessa espinha aqui, o cliente estava com medo, né? Começou a fazer um barulho no motor, andando com o veículo. Eles procuraram e visivelmente o barulho estava no motor, com origem ali na correia dentada, né? A correia dentada soltou e ela ficava batendo ali na capa, né? Vibrava e batia na capa. Então, muito atenção, né? Você é reparador, na hora de trocar, dar a atenção correta, né? Ver ali a regulagem da bomba da água, deixar tudo certinho, ela numa tensão legal, que não solte com o decorrer do tempo. Essa correia tem 8 meses que foi substituída, o cliente teve que substituir de novo.
Bomba da água tinha uma pequena folguinha ali no seu eixo, bomba da água nova, tá? Água aditivada, as peças foram todas fornecidas pelo cliente, tá bom? Então vocês veem, né? Vocês veem um barulho, vocês pensam que é um problema de suspensão, vão andar mais um pouquinho, não é recomendável. Qualquer tipo de barulho, para o seu carro, procura o seu profissional de confiança, leva para o seu mecânico, pede para ele olhar, pede para ele ver, pede para ele fazer um diagnóstico. Se é um caso igual esse, para o carro imediatamente e já soluciona o problema, né? Você pode fazer uma viagem aí e ficar na mão, hein? Tá? Então, correia dentada desse veículo, recomendava aí você trocar cada 50 mil, dependendo muito das condições de rodagem. Uso severo, não uso severo. O carro fica muito tempo parado, não fica, né? Então, muito cuidado. Não me deixem a correia dentada ultrapassar o tempo estipulado de troca pelo fabricante, tá? E quando trocar, atenção onde você troca, qual o profissional que vai fazer o trabalho e qual a qualidade das peças que está sendo aplicada, tá? Para não correr o risco de acontecer com essa correia aqui, 8 meses, o cliente teve que gastar tudo de novo, tá bom? Infelizmente, mais um retrabalho. Temos pegado vários retrabalhos, né? Tá bom? E agora, vou orientar o cliente. Dependendo das condições do uso dele, ele vai trocar daqui 50 mil quilômetros de novo. Beleza? Tá aí, pessoal, mais um vídeo. Mais um problema solucionado, né? Não é inscrito no canal, se inscreva. Toda semana um vídeo novo de reparação automobilística, tá bom? Compartilhe nas suas redes sociais, dá aquele like para incentivar o canal, tá? Informações, lógico, pessoal, lá na descrição, lá embaixo, para agendamentos de serviço preventivo e corretivo. Não é para tirar dúvidas técnicas, beleza? Vamos ver o que nos espera no mundo da reparação automobilística, não é? Se nosso bom Pai Celestial permitir. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo, hein?